precisando que você quebre um galho pra mim. Certo. De coração mesmo. Preciso falar com o patrão urgente, mano. E eu tô com o celular meu zerado de bateria, zerado. Mas é rápido? É rápido, eu ligo a cobrar, se você puder desbloquear pra mim. Pode ser? Desbloqueio. Aí você pode segurar aqui pra mim? Ai, pesada, né? Calma. Segura aí. Ô, patrão, e aí? Beleza, qual que é seu nome? Bruno. Oh, é, o meu telefone zerou a bateria, até emprestou. O Bruno me emprestou aqui. Não, tá firmeza, mano. Tá tranquilo, o Bruno já tá até com a gente, as armas tá tudo aqui na caixa. Não. Daí ele vai, a gente, a venda vai ser aqui mesmo. Ô, Bruno, então, cadê? Peraí, tô com o patrão. Ô, Bruno. Ah, você tá chegando, patrão? Não, é um menino de verde aqui. Meu celular. Ô, parça. Beleza? Vou trocar uma ideia com você rapidão aí. Eu vi que você tava no telefone aí. Você não tem a moral de quebrar um galho pra mim, não? Prestar o telefone só pra me ligar pro meu patrão. Eu vou ligar a cobrar. De boa. Eu vou ligar. Cobrar rapidão. Aí você segura só pra mim, cara. Tá moral? Só segurar aqui? É. O telefone zerou a bateria, mano. Seu nome? Douglas. E aí, patrão? Não, minha bateria zerou, mano. Graças ao Douglas aqui, o cara é mó firmeza. O maluco tá, tem uma cara de corre, de correria. O moleque é dos nossos, eu acho. Firmeza. Não, ele vai ficar por aqui, eu tô próximo da avenida aqui. Isso, a caixa de arma tá aqui já. Daí ele... Não, que firmeza. Isso, Toninho? Pô, tá maluco, aí, meu? Não. Tô com o patrão na minha. Peraí. Peraí, mano. Peraí, irmão. Deixa eu te falar. O patrão vai ver você me pegando aqui, vai dar merda, mano. É arma, você vai ganhar dinheiro, mano. Você vai ganhar dinheiro comigo, mano.